nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos caríssimos, ao celebrarmos a Eucaristia, aproximamos-nos do altar com a consciência de que, de facto, precisamos de Deus. Precisamos de Deus que se oferece na palavra para iluminar a nossa vida, que se oferece no pão e no vinho para nos alimentar. Com esta consciência colocamos a nossa vida para que Deus nos consagre também a nós. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconhecemos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, fazei-nos viver a cada instante, no temor e no amor do vosso santo nome, porque nunca a vossa providência abandona aqueles que formais solidamente no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Amós. Escutai esta palavra que o Senhor pronuncia contra vós, filhos de Israel, contra todo o povo que ele tirou da terra do Egito. Só vós conheci entre todos os povos da terra. Por isso vos pedirei contas de todos os vossos pecados. Porventura, seguem juntos dois homens sem que antes tenham combinado? Ruge o leão na floresta sem ter uma presa? O leãozinho faz ouvir no esconderijo a sua voz sem ter a sua caça? Cai o pássaro por terra num laço sem haver armadilha? Levanta-se do chão a rede sem nada ter apanhado? Soa a trombeta na cidade sem que o povo fique alarmado? Pode haver na cidade uma desgraça sem que o Senhor a tenha mandado? O Senhor Deus não fez coisa alguma sem revelar as suas intenções aos profetas, seus servos. Quando ruge o leão, quem não terá medo? Quando fala o Senhor Deus, quem recusará profetizar?
arruinei-vos como fiz a Sodoma e Gomorra, e vós ficastes como tição arrancado ao incêndio, mas não voltastes para mim. Oráculo do Senhor. Por isso, é assim que hei de tratar-te, Israel. E porque vou tratar-te assim, prepara-te, Israel, para enfrentares o teu Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus subiu para o barco e os discípulos acompanharam-no. Entretanto, levantou-se no mar tão grande tormenta que as ondas cobriam o barco. Jesus dormia. Aproximaram-se os discípulos e acordaram-no, dizendo: Salva-nos, Senhor, que estamos perdidos. Disse-lhe Jesus: Por que temeis, homens de pouca fé? Então levantou-se, falou imperiosamente ao vento e ao mar e fez-se grande bonança. Os homens ficaram admirados e disseram: Quem é este homem que até o vento e o mar lhe obedecem? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Salva-nos, Senhor. Este é o grito de toda a humanidade em todos os tempos, em todas as épocas. Salva-nos. Ao depararmos-nos com a nossa pequenez diante do mundo, recorremos a Deus para que nos salve, para que nos eleve, para que nos engrandeça, no sentido para que nos liberte desta imensidão do mundo. Que nos dê a dimensão para nos podermos igualar ao universo. E este grito que toda a humanidade solta em todos os tempos é importante para termos a consciência de que, de facto, há muita coisa que não depende de nós. Mas Deus está connosco. E Deus está connosco não para ser apenas alguém que está ao nosso serviço. Deus está connosco não como um criado ou como um mago que resolve os problemas. Deus está connosco para nos mostrar de facto como é o mundo e para nos mostrar como nós somos. Jesus diz: homens de pouca fé, porque temeis? Tememos, de facto, porque temos esta consciência de que somos pecadores, de que somos pequeninos, de que o mundo tem muitos perigos à nossa volta. E a questão pode-se colocar, de facto, quem esperamos que resolva. Na primeira leitura da profecia de Amós, que Amós viveu, de facto, num tempo do exílio da Babilónia, no tempo em que o povo de Israel tinha sido deportado, tinha perdido a sua identidade, praticamente, tinha perdido a própria aliança. E, de facto, havia alguns que pediam ao Senhor que os salvasse. E o que Deus diz, que a nós nos parece muito muito radical e muito estrito, que Deus não se preocupa com o povo. Por esta profecia, dá-nos a impressão que Deus, de facto, usa o povo como brinquedo ou como jogo.
Mas o que Deus quer referir, de facto, é a forma como o povo se relacionava com Ele. O povo esqueceu Deus porque julgou que já não precisava disso. O seu progresso, o seu avanço, a sua organização, já não precisavam de Deus. E daí o seu pecado. O pecado do egoísmo. O pecado do desinteresse. O pecado do autorreferenciamento. O povo de Israel pensava que, por serem o povo da aliança, eram os maiores do mundo. Eram o mais importante, o mais forte, que Deus estava sempre com eles e, portanto, resolvia todos os problemas. De tal maneira que se esqueceram do próprio Deus. Focaram-se apenas na sua condição. Nós somos o povo eleito. Quase como se essa condição do povo eleito tivesse nascido do nada, deles próprios. Isso pode acontecer a cada um de nós. Termos a tentação de pensar que nascemos do nada, nascemos de nós próprios, sem referências, sem história, sem futuro. E é isso que nos destrói. Porque, de facto, assim, nesse momento único, acabamos por não ser nada. Se nos centramos apenas neste momento, neste acontecimento, neste facto agora, não somos nada. É aquilo que Jesus Cristo censura aos apóstolos. Os apóstolos tinham uma história já de encontro, de comunhão, de vida com Cristo. Tinham visto os seus milagres, tinham escutado a sua palavra, mas naquele momento só aquilo é que era importante. Há uma tempestade e nós vamos morrer e, portanto, salva-nos. O resto deixou de ter importância. Jesus Cristo, com esta expressão, homens de pouca fé, quer dizer que, de facto, temos de olhar para o mundo que nos rodeia. É por isso que não são apenas os homens que obedecem a Cristo, também o vento e o mar lhe obedecem, neste sentido de o vento e o mar fazem parte deste universo que está em harmonia, na medida em que está de acordo com o projeto de Deus. Que encontra o seu lugar, não apenas aqui e agora, mas encontra o seu lugar no percurso da história da salvação. No contexto desta história da revelação, desta história, desta relação de amor de Deus com os homens. Porque, de facto, a relação não é um momento, é uma história, é um caminho. E quando o povo de Israel se esqueceu disto, de facto, perdeu-se. E quando nós nos esquecemos de que vivemos em relação, perdemos-nos. Peçamos então ao Senhor, nesta Eucaristia, que não nos faça olhar para o momento, mas que nos faça olhar para a relação, para a história, para o caminho, para Deus, que é o ontem, o hoje e o amanhã. E nos chama a ser, como Ele, história de salvação. Irmãos e irmãs, porque Jesus vai na barca da sua Igreja, nenhuma tempestade afundará. Peçamos ao Pai que aumente a nossa fé, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja Católica e pelas Igrejas Protestantes, para que ensinem aos fiéis que Jesus vela sempre pela sua barca, pelo mundo inteiro e por cada homem, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos pescadores que nos perigos pedem a Jesus que lhes acuda, os liberte e os salve, para que os sintam junto deles a ajudá-los, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens a quem os profetas de hoje falam, por comparações tiradas da vida,
para que prestem atenção à voz de Deus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens e mulheres, jovens e crianças, vítimas de dramas nas diferentes regiões do mundo, para que recuperem a autoestima e a dignidade, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis que celebram a Eucaristia, para que creiam que Jesus está no meio deles, todas as vezes que se reúnem em seu nome, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Pai Celeste, acolhei a oração dos vossos filhos e de quantos por vós clamam nas suas aflições. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons da vossa Igreja em oração e concedei aos fiéis que os vão receber a graça de crescerem na santidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Por amor criaste o homem e, embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvastes por Cristo nosso Senhor. Por ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Santo, Santo,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, dizemos com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Piedade de nós.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Pedimos a todos o favor que, na deslocação para comungar, guardem a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos alimentais à vossa mesa santa, humildemente vos suplicamos, sempre que celebramos estes mistérios, aumentai em nós os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe.